Bem jogado por Juninho Petrolina, foi a vez da tabela, foi buscar o passe e não é o segundo gol do Beira-Mato porque a bola foi ao posto. Em mais um lance brilhante deste jogador, Juninho Petrolina. É, sem dúvida, é o homem que desequilibra nesta equipa do Beira-Mato. Ele está ali a jogar. Ele mudou de posição da primeira para a segunda parte. O Beira-Mar, agora é Petrolina. E os primeiros sintomas de perigo a serem causados pela equipa de Aveiro neste jogo. Juninho Petrolino. Bloco é Fari. Aí está Fari. E aí está o primeiro golo. O primeiro golo da partida para o Beira-Mar. Golo de Gamboa, aliás, Juninho Petrolina. Isolado por um passe que quer parecer de Rui Dolores. E aí está o primeiro golo do encontro. Juninho Petrolina. Fari com espaço. Aí está Fari. E o Beira-Mar a fazer o segundo golo no contra-ataque. É o primeiro contra-ataque do Beira-Mar na segunda metade do desafio. E Fari. Petrolino está a ganhar posição para o remate, agora é Fari, cabeça.
partir daqui só deu Beira-Mar. Equipa Aveirense a chegar ao golo à passagem do minuto 29. Cruzamento de Juninho Petrolina. Faria à vontade a não perdoar. Uma grande jogada de Juninho Petrolina. Que deve criar grandes pesadelos a Paco Fortes. Prova disso mesmo, 10 minutos depois, 2-0. De novo jogada de Juninho Petrolina, desta vez foi Rude Lourdes a não perdoar. Com esta vantagem, o Beira-Mar chegou ao intervalo. Carregava o Beira-Mar com Juninho a comandar as operações no ataque. O brasileiro. Juninho. Juninho Petrolina, muito perigoso este brasileiro. Agora tentou para o espetáculo e é canto. Logo aos 8 minutos, Juninho Petrolina quase faz o gol. O brasileiro esteve em destaque pouco depois. O cruzamento é de Rui Dolores e Juninho volta a falhar por pouco. Ficou ainda com mais motivos de preocupação quando aos 17 minutos Ricardo Sousa fez o 1-0 após jogada de Juninho. O passe é de Juninho Petrolina, Ricardo Sousa tira para o fundo da baliza.